Fala pessoal, tudo bem? Rodrigo Carelli, especial aqui para o portal TV High Speed. Estamos no cartódromo Arena Itu para acompanhar todas as emoções da quarta etapa da Copa Husqvarna Paulista. Então se inscreva no canal, clique no sininho para receber todas as notificações, deixe seu like e vem com a gente. Para você amante da velocidade, hora da Copa Husqvarna. De kart direto do Cartódromo Arena de Itu, meu caro Pedro Rodrigo. Já começamos com a categoria cadete, primeira prova da disputa, muito quente no interior paulista. Muito quente, muito mais quente que em São Paulo, lá no Paulista. E já, os meninos já vêm com tudo. Eu brinco, né, acho que eles não têm medo, eles falam, não deve machucar isso aqui, porque eles tiram umas finas, hein. Ah, o pessoal vai passando muito perto e você já vai acompanhando todo o trabalho. Você vai vendo ali o Felipe Luco, que já vai trazendo todo o pelotão logo depois dele. Pessoal que vai avançando aqui. Um traçado diferente das etapas anteriores, Pedrão. Isso é muito legal, muda a etapa, né? Exatamente, aí você vai vendo o final de prova com a vitória do Felipe Luco nessa primeira bateria. E aí... Fala, Pedrão, manda ver. Não, já que vou para a segunda prova, mas é legal isso, eles não marcam a pista, eles não conseguem decorar a pista. Isso é uma disputa diferente a cada corrida. Exatamente, e aí você vai vendo, opa, que os karts vão se tocando, vão se batendo, o pessoal vai tendo reclamação, vai tendo levantado de braço, tem reclamação nessa idade, sem sombra de dúvida, Pedrão. Eu imagino as mães dentro do box. Ah, vão arrancando os cabelos com tudo isso e mais um pouco. Vocês estão vendo que eles vão lá no fundo, fazem uma curva forte ali, ó, à esquerda e voltam pro miolo do traçado, pro zigue-zague ali, mostrando um grande trabalho, um grande desempenho no Cartódromo Arena de Itu. A Copa Husqvarna vai sendo disputada aqui no interior paulista. É um calor, deve estar um calor mais ainda, mesmo tomando vento na cara aí nos karts, os meninos estão quentes. Exatamente, aí você já vai acompanhando a disputa. Eles vão passando por dentro ali. Você vê ali o Felipe Sadi, o Theo Fortunato, o Felipe Luco, todo mundo junto e misturado nesta disputa de volta ali, ó. Tem o Totózinho na traseira, vai porque senão eu vou, Pedrão. E eles já vêm se encaminhando pro final da disputa. Um trecho sinuoso, bandeira quadriculada pra Theo Fortunato nesta segunda bateria, Pedro Rodrigo. Olha o pai ali, o que festeja, hein. Bom pessoal, tô aqui com o Theo Fortunato, vencedor da categoria cadete. Theo, conta pra gente como foram as corridas desse sábado. A gente começou com o warm-up em segundo e na classificação também. Segunda corrida, a gente andou bem, conseguimos ficar em segundo, uma chegada muito legal com o meu amigo Felipe. Parabéns pra ele aí. Na segunda corrida a gente teve uma briga épica com o Felipe também, conseguimos vencer. Na última corrida com vaga brasileiro, largamos de segundo, abrimos e de ponta a ponta vencemos. Parabéns, Theo. Muito obrigado. Bom, pessoal, estou aqui com o Felipe Luco e com o Theo Fortunato. Eles vêm fazendo uma disputa bem acirrada na cadete, aqui na Copa Paulista Husqvarna. Vamos conversar com eles, né? Saber aí como foram essas disputas aí, principalmente aqui nesse sábado, aqui na quarta etapa. Felipe Luco, e aí, como é que estão as disputas? Estão bem disputadas, está indo bem. Cada dia um ganha, cada dia um perde, tá indo bem. Legal, legal. Theo, e aí, como é que é disputar com o Felipe? Muito bom, é igualzinho o tempo todo, pau a pau, sempre, todas as corridas a gente sempre disputando. Muito bom aí disputar com ele. E a disputa fica só dentro da pista, como é que funciona? Só dentro da pista, eu acho. Só dentro da pista, óbvio. Legal, legal. Parabéns pra vocês, até a próxima etapa. E tudo de bom. Obrigado. Valeu. Hora de falar da categoria cadete rental. Vamos para a disputa Copa Paulista Husqvarna. A bandeira vai ser agitada. Vamos começar. Já tinha gente se mexendo antes do permitido ali, Pedrão.
É, deu um pulinho antes ali. Vamos ver o que a direção de prova vai falar. E aí ele já vem mergulhando aqui, ó, uma curva à esquerda de raio longo, é pé embaixo, é aceleração. O pessoal da Rental também quer mostrar serviço, meu caro Pedro Rodrigo. Você fica de olho ali no Henrique Bezerra, no Theo Garcia, no Matheus Torres, toda essa galera que já vem ali pelas primeiras colocações. Vem disputando muito ali. Não é porque é Rental não, né, meu? Os caras vêm pra briga, Matheus. Exatamente. Um pouquinho mais atrás ele tem o Benício Magri, o Henrique Kim e o Luca Parado também ali vem disputando cada um o seu espaço dentro do Cartódromo Arena de Ito. Curva à direita é aceleração, é pé embaixo e você vai acompanhando todo esse trabalho desenvolvido pela equipe Alpe, pela Copa Paulista Husqvarna e aqui também pelo portal ITV Raio Speed Brasil. Eles já vêm para receber a bandeira quadriculada, vem ali ó, na disputa, vem ali o Henrique Bezerra para vencer ali com esse grande desempenho nessa prova, meu caro Pedro Rodrigo, grande trabalho dele. Olha o outro pai aqui, os pais só festejam, né, de felicidade. Ah, mas isso não pode parar. Bom, pessoal, tô aqui com o Henrique Bezerra, que foi vencedor da bateria da Cadete Rental. Henrique, conta pra gente como é que foi a sua corrida hoje. Enfim, a minha corrida foi muito boa. E eu e o segundo lugar brigamos muito. E, enfim, chegamos a um determinado ponto que eu passei o segundo e ganhei. Parabéns, Henrique. Valeu. Hora de falar da F4 Júnior, categoria bem disputada, já é largada, lançada, Pedrão. A galera já vem vindo ali, ó, o Vinícius Góes, o Marco Costa, o Arthur Pilão já vem ali pelas primeiras colocações. O Daniel Stella também vem abrindo o caminho. É isso aí, Daniel Stella vem fazendo uma grande disputa e que categoria essa F4, hein? Exatamente, também tem o Ricardo ali, também o Arthur Coelho, o pessoal vem abrindo o caminho e a gente vai acompanhando toda essa disputa. O Vinícius de Góes ali, ó, vem numa boa primeira colocação, vem mostrando o serviço, coloca o carro aonde ele quer, vai ocupando toda a pista, meu caro Pedro Rodrigo, o que mostra um excelente trabalho ali do piloto 43, que já vem para receber ali a bandeira quadriculada na primeira prova. Isso aí, não dá chance pro azar em momento nenhum. E o motorzinho é alto, hein? Exatamente, vai fazendo um barulhão, barulhão a Copa Paulista Husqvarna direto do Cartódromo Arena de Itu, sempre aí com o pessoal da equipe Alpe. E agora a gente vai para a segunda bateria, temos ali a inversão de grid e vamos ver ali agora como que todo mundo vai se comportar. O pessoal já vai mergulhando para a primeira tangência, você vai acompanhando tudo isso. São aqui ó, 10 minutinhos de prova, você já tem que acelerar, tem que sentar o pé, Pedrão, não pode demorar para ultrapassar o kart que vem à frente. Não pode, é muito rápido essas corridas do kart e isso deixa a coisa muito mais dinâmica, né, Matheus? Exatamente, deixar sempre aquele abraço pra galera da Vurt acompanhando a Copa Paulista Husqvarna, a Alpe também e o Cartódromo Arena de Itu. Eles vão pro biolo do traçado, aceleração, pé embaixo, bandeira quadriculada pra ele. Vinícius de Góes, na inversão do grid, ganhou 5 posições, Pedro Rodrigo, segunda vitória do piloto do kart 43 no final de semana. É isso aí, de parabéns. Bom, pessoal, tô aqui com o Vinícius Góes, ele que foi o vencedor da F4 Júnior. Vinícius, conta pra gente como foram as corridas desse sábado. Ah, foi muito boa, a gente teve um desempenho muito bom na primeira, na segunda e na terceira. Nosso kart hoje estava voador e eu queria agradecer meus apoiadores, minha família. Se não fosse eles, eu não estaria aqui hoje. Parabéns. Obrigado. Outro motor sorteado, grid gigantesco, largada lançada, Pedrão. Olha o pessoal trabalhando. Vamos ver aí de olho, Denis Martins e Oscar Alves com o Felipe Oliver largando nas primeiras colocações. Nossa, olha isso. Os meninos estão, ó,
pessoal vai abrindo a caixa de ferramentas, vai mostrando o serviço aqui na Copa Paulista Husqvarna, também no Cartódromo Arena de Itu. Vai vir acompanhando ali todo o trabalho. Tem gente rodando e vendo o mundo ao contrário. Aí fica difícil a vida do piloto, hein? Fica. Aí ele já vai. Agora ele tem que chegar pelo menos perto para tentar na segunda, porque essa daí já foi para ele, né? Exatamente. Eles vão fazendo a tomada ali de curva, já vão acelerando. Tem gente dando aquela escapadinha, pegando na zebra. Ali prejudica o desempenho e vai tendo a aceleração. Você vai acompanhando, já vem a primeira bandeira quadriculada. Vem todo mundo muito próximo. Denis Martins em primeiro, com Oscar Alves em segundo e o Felipe Oliver na terceira colocação. Nessa primeira prova do KD do F4 motor sorteado, meu caro Pedro Rodrigo. É isso aí, já vamos para a segunda e largada. E vem com tudo, hein, Matheus? Vem todo mundo aí, já vem gente chacoalhando pelo meio da pista, eles já vão mergulhando. Olha todo o trabalho ali, ó. Tem o Paulo Roseiro também ali, ó. O Ricardo Chaine também vem mostrando o serviço, tudo isso junto e misturado. A galera vai passando já pelo interior do traçado, vem todo mundo se aproximando. Olha que disputa ali pela quinta colocação, meu caro Pedro Rodrigo, todo mundo embutidaço. É isso aí, mostra que é muito parelho os carros e a motorização ser sorteada dá isso, né, Matheus? Exatamente, você está acompanhando a Copa Paulista Husqvarna. Bandeira quadriculada para a vitória de Felipe Oliver. Paulo Roseiro em segundo, Denis Martins em terceiro, Ricardo Chaine em quarto, Vitor Ferri na quinta colocação. Bom, pessoal, estou aqui com o Vitor Ferré, ele foi o vencedor da F4, motor sorteado, categoria graduados. Conta pra gente como foram as corridas desse sábado. Bom, então, a corrida foi uma corrida muito boa. Eu fiz uma boa tomada de tempo, eu fiz o sexto melhor tempo, mas tive um problema com o bico. Então eu fui para último, consegui escalar, larguei, fiquei em oitavo, e aí na segunda larguei em oitavo e consegui ficar em quinto. Parabéns. Obrigado. Bom, pessoal, estou aqui com o Denis Martins, ele foi o vencedor da F4, motor sorteado, categoria Super Sênior. Denis, conta pra gente como foram as corridas desse sábado, teu desempenho aí. Pô, foi sensacional o final de semana, só tenho a agradecer aí. Fizemos uma boa tomada de tempo, fizemos um P1, uma volta incrível, na volta do pneu, consegui me posicionar bem aí no grid, consegui pegar um vaquinho, veio um bom tempo aí, baixamos 3 décimos em relação ao segundo lugar, fizemos a pole, e aí já viu, né, largou lá na frente, segura, né, conseguiu ganhar a primeira corrida, isso já deixou a gente mais tranquilo aí, porque são duas provas, né, e aí na segunda foi mais administrar aí a corrida, né, largamos, o grid é invertido, largamos lá de trás, a gente veio lá na paciência, veio passando, e conquistamos um P1 aí no final. E eu só tenho a agradecer aí pela cobertura de vocês aí, uma belíssima corrida, a galera cada vez mais vindo prestigiar o evento aí, e foi sensacional. Parabéns aí. Parabéns, Dani. Obrigado, viu? Valeu. Um abraço a todos aí. E quem não tá correndo, eu convido a todos a vir correr aqui, o campeonato tá sensacional, cobertura aí da Rai TV e da Husqvarna patrocinadores aí, tá bom? Um abraço, um beijo no coração, valeu. Valeu. Hora da categoria Sanremo, dois tempos, os karts mais fortes vem aí, Pedrão. Olha só a fumaça subindo, olha a galera acelerando. E esse pessoal... O kart dois tempos é outra coisa, né? Parece que é uma coisa tão que a gente usava lá atrás, hoje é muito mais os karts convencionais, mas estão de parabéns, né? E aí você tem o Silvio Correa Neto, o João Neves, o Renato Gasparian, o Bruno Procente, tem ali também o Renato Dorê, o Albert também e o Bruno Rubinato. Todo mundo junto e misturado, eles já vão passando ali pelo miolo do traçado, vão fazendo ali as tangências de curva, tem gente que vem ganhando posição, a bandeira quadriculada já vem sendo agitada para Bruno Procente,
Bruno Possente vencendo a primeira com Renato Gasparian em segundo. E ali o Silvio Correa Neto na terceira colocação dessa primeira corrida da Sanremo. Dois tempos. E já vamos direto aí para a segunda prova. Aceleração é pé embaixo. Vem todo mundo junto e visão. Tem toque ali na reta, Pedro Rodrigo. É isso aí. E me tira uma dúvida. Esses motores têm o mesmo cheiro das motocas dois tempos de antigamente, Matheus? Olha, rapaz, eu não sei não, hein? Eu não sou, nunca fui tão fã de moto assim. E kart eu não andei tantas vezes quanto você. Mas que deixa aquele cheirão no ar, com certeza deixa. Mas quem vem sentindo o cheiro ali, o cheiro de mais uma vitória, é o Bruno Possente, que vem na primeira colocação. Renato Gasparian já vem brotando ali no segundo posto. E a gente vai acompanhando ali a bandeira quadriculada para Bruno Possente. A segunda dele no final de semana. Renato Gasparian em segundo, João Neves no terceiro. Silvio Correia Neto em quarto. Renato Doré na quinta posição. Eu achei que ele ia voar ali o primeiro. Tá de parabéns aí. Bom, pessoal, estou aqui com o Bruno Possente, ele que foi vencedor da Sanremo Dois Tempos, categoria Pro A. Bruno, conta pra gente como foram as corridas e a tua vitória aí nesse sábado. Ah, cara, até agora foi uma luta constante que a gente está tendo desde o começo do campeonato. Tava entalado esse grito da vitória aqui, mas graças a Deus consegui a ajuda do meu pai também, consegui deixar tudo perfeitinho para esse final de semana e a gente conseguir a vitória. Parabéns, Bruno. Valeu, obrigado. Bom, pessoal, estou aqui com o Albert Janjon, ele que foi vencedor da Sanremo Dois Tempos, categoria Pro B. Albert, conta pra gente como foram as corridas nesse sábado. É, foi um pouco diferente, né? Eu vim assim na tomada de tempo, não tava tão bem. Tive que fazer alguns ajustes no kart. Aí sim, fui ver que não era tanto... modifiquei também um pouco no traçado. Vi ali os meus colegas, né, meus adversários, que estavam passando reto em algumas zebras. Eu comecei a passar reto também. E kart é isso, kart às vezes um quebra para você ser feliz. E aí eu tive a infelicidade de um, foi a minha felicidade, que o Bruno acabou quebrando e aí eu acabei chegando em primeiro também. E é isso, kart é isso, gente. É dedicação, é tudo, mas também é um pouquinho de sorte. Parabéns, Albert. Obrigado, obrigado. Bom, pessoal, estou aqui com os vencedores que levaram a vaga tanto na Cadete quanto na F4 Júnior, a vaga para o brasileiro, né? Venceram as etapas extras aqui e eu vou falar com eles, vou conversar pelo Theo. Theo, e aí? Como é que foi essa vitória aí? O que você está esperando aí sobre essa vaga do brasileiro? Ah, foi muito legal, a gente largou de segundo, já na largada a gente assumiu a ponta e a gente foi abrindo e a gente venceu de ponta a ponta. As expectativas para o brasileiro estão muito altas, se Deus quiser a gente consegue brigar um pouquinho lá. Muito bem, parabéns para nós. Vou falar com o Vinícius Góes também, que venceu na F4 Júnior, né, etapa extra, levou aí a vaga, né, para o brasileiro. Vinícius, e aí, como foi essa disputa e as suas expectativas para o brasileiro aí? Ah, foi muito boa, a gente liderou de ponta a ponta, o kart estava muito bom, as expectativas são muito altas, a gente chegar junto lá, tentar ganhar. Parabéns Vinícius, Theo. Isso aí. Bom, pessoal, essas foram as emoções da quarta etapa da Copa Paulista Husqvarna aqui no Kartódromo Arena Itu. Então não se esqueça, curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal, clique no sininho para receber todas as notificações. Obrigado e até a próxima.